Nesta quarta aula, vamos aprender a retirar o fundo de uma imagem e depois vamos fazer uma sobreposição de duas imagens. Então, eu venho aqui, arquivo, abrir, vou selecionar a minha foto. Essa foto eu consegui no site mogefare.com. Bom, eu quero tirar esse fundo branco e deixar a minha imagem num fundo transparente. Para poder fazer isso, eu vou utilizar a ferramenta de seleção elíptica. Eu escolhi essa ferramenta porque eu tenho uma forma arredondada e aí fica mais fácil para poder fazer a seleção. Se eu tiver uma outra imagem que não tem uma forma arredondada, eu posso utilizar as ferramentas ou de seleção livre, ou seleção por cor ou de seleção contínua. Então vamos lá fazer a nossa ferramenta de seleção elíptica. Clico na ferramenta, clico em cima da foto e arrasto. A minha seleção ela não ficou muito perfeita, mas o GIMP ele deixa eu fazer a seguinte alteração, ó. Eu consigo, se eu clicar nas bordas da seleção, eu consigo mexer no tamanho dessa minha seleção. Então, muito cuidado para não fazer dois cliques no mouse, porque isso pode finalizar a seleção e aí pode acontecer da seleção não ficar perfeita. Então, você tem que refazer tudo de novo. Então, terminada a minha seleção, eu agora vou retirar esse fundo branco. Bom, para poder criar para poder criar essa transparência, eu vou aqui no painel de camadas, na caixa de camadas, clico com o botão direito na palavra fundo aqui da minha camada e vou escolher a opção adicionar canal alfa. Beleza. Se eu der um delete, o que vai acontecer? Eu vou deletar a minha imagem, o globo, mas isso eu não quero, eu quero deletar o fundo. Então eu vou dar um Ctrl Z aqui para retornar. E para poder fazer isso, para deletar o fundo, eu tenho que inverter essa seleção. Então eu vou aqui na minha barra de menus, clico em seleção e peço a opção inverter. Ah lá, consegui inverter a minha seleção. Agora sim eu vou dar um delete. Tem uma imagem com fundo transparente. Essa imagem com fundo transparente, ela pode ser utilizada em qualquer outro arquivo que tenha uma outra cor diferente. Por exemplo, uma página da internet com cor vermelha, com fundo vermelho. Então eu posso colocar essa imagem com fundo transparente. Mas para poder fazer isso, eu tenho que salvar essa imagem com formatos de arquivos que aceitam essa transparência. Na web, os formatos que a gente mais utiliza é o GIF e o PNG. Se eu salvar em JPEG, o JPEG não salva com transparência, ele retorna e coloca o fundo branco novamente na imagem. Então, vou tirar a minha seleção, seleção. E vou colocar aqui nada. Ok.